Bom dia, amigos, irmãos, cavaleiros, Amazonas da Nova Ordem de Cristo. E vocês que fazem parte aqui do Arte Reformista TV, este é um vídeo que fala um pouco sobre a lição 1 e 2, as lições 1 e 2, dos estudos da Nova Ordem de Cristo, né? Quando nós falamos da Atlântida, né? Falamos que esse povo antigo, pacifista, que na visão do Platão era um povo guerreiro, assim como que provavelmente tenham vivido junto com os povos antigos, né, da Idade do Bronze e da Pedra, eles trouxeram bastante conhecimento e que o Osíris fazia parte desses povos, né? E após o último cataclisma, ele foi vários explosões de vulcões que geraram tsunamis. Não só o Osíris, mas várias outras pessoas como Noé e outros deles fugiram para vários cantos, repovoaram a terra. Então, nós Cavaleiros Templários, por meio de dinastias, né, desde Davi, desde Jacó, José do Egito, recebemos documentos, aliás, em Alexandria, no Egito Antigo, foi-se apropriado pelos descendentes de Davi toda a biblioteca de Alexandria e depois tocado fogo, né, como nós falamos anteriormente. E nisso haviam mapas que falavam onde ficavam a América, Atlântida, feito pelos povos da Atlântida antes do grande cataclisma, que também invadiu Espanha, Egito, mudando assim a estrutura. Hoje você vê ao redor das pirâmides do Egito o que aconteceu nesse grande cataclisma que é falado na Bíblia como o dilúvio de Noé, né? E abaixo desse link, desse vídeo no YouTube, vai ter o link de um grande documentário sobre a Atlântida. Sobre como esses povos navegadores, né, de construir grandes embarcações, andaram grande parte do nosso planeta e onde são encontrados ainda hoje resquícios. Aqui perto, aqui em São Bento do Una, existe a pedra escrita, onde há várias estruturas circulares que falam sobre a. Dá a impressão de ser sinais de pontos de referência, mas podem ser sinais desses povos da Atlântida que chegaram aqui na América para ou sobreviveram a esse cataclisma e escreveram, né, com um tipo de tinta que permaneceu até hoje. Então, vamos passar para vocês toda essa estrutura, todo esse conhecimento, e aqueles que quiserem fazer um estudo conosco a partir do terceiro domingo de janeiro, é só deixar aqui seus comentários aqui no, nos grupos do WhatsApp, do Telegram da Nova Ordem de Cristo, ou então aqui por meio da página, dizer que quer participar, que nós enviaremos para vocês o link. Colocaremos vocês nos grupos do WhatsApp para que vocês possam estudar junto conosco esse estudo arqueológico sobre a Atlântida. E faremos uma grande análise sobre isso. Um excelente dia para todos. Bom dia.
come, my body not follow come. Don't be silicone, I got the finish work.